Accessible to power, control lock remove, parking brake set, all switches off, circuit breakers all in, static air, bleed, emergency, fuel condition. Então, assunto para controlar o caminho, parking brake set, all switches off, safety breakers all in, static air off, air show normal, standby block 4, ordered, then selectors off, ventilations off, air conditioning off, fuel gauge off, emergency power level normal, trim set, fuel shut off, cabine de farol shut off in, EFB, emergency equipments, checados. São 25 volts. Checar aqui fire detector. Check it. Avionics 2. Database ok. Wind prediction. TV tá lá em Curitiba, Rashid no Bravo com Rashid. É 3-3. A saída vai ser com o heading, a prova da pista 1-8. Car speed mais 1000 pés. Restrito a 4 e 100 nos corredores. Pegar o tio de Campinas. Eureka Bose, International Information Golf. 10-0 Zulu winds are light and variable. Visibility unrestricted. Sky condition VFR. Temperature 18. Dew point 16. Current QNH is 1018. Arriving and departing runway 15. Q1215. Pedir autorização. 5498, ready to copy. 5498 is cleared to Sierra Bravo Charlie Tango. Climb by the ASAT 1A departure. With the ASAT transition, then is filed. Expect departure runway 18. Maintain flight level 100. Squawk 4115. 5498 is cleared to Sierra Bravo Charlie Tango. Climb by the ASAT 1A departure with the ASAT transition. Then is filed. Maintain flight level 100. Desautorizado. Nos NOx seat belts. Já podemos desligar aqui para a gente fazer o briefing. Então é um Charlie 208 com 867 HP, sem nenhum item meu nem SR, sem notas relevantes para nossa operação. Nós temos apenas o transmissômetro aqui em Jundiaí, está fora de uso, mas não vai afetar para a gente está decolando visual hoje. A gente vai decolar visual e também estamos sem torre no momento, né? O horário aqui ele vai estar sem torre, então está dando essa diferença aqui de transmissômetro pelos notas. Aí, para os notans de Curitiba, a gente não tem nada significativo também pelo que eu olhei. E Joinville também, que é a nossa alternativa, tranquilo. Meteorologia para a rota, sem nenhuma, nada de nebulosidade aparentemente. Vai estar um voo bem tranquilo para a gente chegar lá em Curitiba. Descargas elétricas a gente tem aqui no setor oeste de Curitiba, mas não vai afetar a nossa operação hoje de manhã. 1h20 estimado, vento de travessa que está atingindo até 25 nós próximo da terminal de Curitiba. Um pouco mais de nebulosidade lá embaixo, próximo da chegada em Curitiba, somente está previsto. Profit briefing de Jundiaí, risco de pássaros, de aviação geral, risco de pipas também, balões, risco de cefite por conta da Serra do Japi ali, né? Cabeceira em elevação. Para a saída dos corredores aqui pela pista 8, a gente vai sair por Japi, então a gente vai decolar, fazer o circuito aqui, né, e entrar, fazer o cruzamento para cima de encontro aos corredores. Caso de falha, a gente vai ter então decolando das 1-8 toda essa área descampada do Colégio Agrícola, mais a Rodovia dos Bandeirantes, que é um suporte para a gente aí, caso a gente precise um pouso de emergência. Os limitantes de vento aqui para nossa operação são 1.400 metros de pista com 30. Nosso mínimo regulamentar para essa operação, 5498 Jundiaí Curitiba, consumo vai ser de passagem 455 libras. Joinville alternativa mais próxima e Florianópolis. 1.250 libras total de combustível que está abastecido na aeronave. Então, só corrigindo aqui, 867 vai ser o passageiro, 5498, estamos decolando com 9 passageiros hoje. Altitude do campo, 1.250 nosso combustível. Então, vai ser direto então via réa e o FL100. Como referência aqui, né, aumentou um pouquinho só o QNH aqui de Campinas.
Decolagem então com 2397 de torque, reduzindo para 2250 após a decolagem, que vai ser o flap takeoff. Já temos também as informações meteorológicas lá do destino, a gente confere depois se houve alguma alteração mais significativa. 2397 então o torque para decolagem, reduzindo para 2200, a gente já reduz. Pistão 8, estamos um pouquinho abaixo do peso máximo de decolagem, então nós vamos usar 25 com 20 graus, né, que está 18 aqui agora, 2570 pés, mais que o suficiente para nossa operação nessa pista. Então só conferindo, Charlie November Tango, 2553 com 45, então conferindo, 2553 com 45, Jundiaí para Curitiba, 2 horas, 1 hora e 18 consumo, né? Então estamos com 9 passageiros, mais 85, 95 kg de carga, dá 788. Então a gente está decolando aí com 3909 de decolagem e 3714 o peso de pouso lá. Índice de 18, 3434, a gente está limitado pelo pouso, então nós temos disponíveis aí, se necessário, abastecimento, 141 kg a mais que a gente poderia levar de combustível. Não vai ser necessário para essa etapa, até porque o combustível aqui é mais caro, então não compensa abastecer aqui. Nós vamos decolar aqui de Jundiaí, vamos fazer uma curva à esquerda, cruzar o campo, 4500 é a nossa restrição de altitude. A gente ingressa por Itu e aí sim Sorocaba. Aí de Sorocaba a gente inicia a ascensão para uma centena e ingressa nos corredores. Finalizando o nosso briefing, vamos para o before start. Então, pre-flight inspection completed. Shocks and corpus removed. Parking brake set. Fuel quantity 1250 pounds. Down to the line. 5498, request engine start. 5498, engine start approved. Engine start approved, Azul 5498. Clear left. We're right. Below the line. Doors and windows closed. Beacon on. Combustion. Avionics one on. Fuel tank selectors both. Emergency power level normal. Power level idle. Propeller full forward. Fuel condition level cut off. Propeller area clear. Time. Started on. Ignition on. NG. Air pressure. No fuel flow. Fuel flow range, monitor energy, NHT. Guardar starter sair. Starter saiu com 30 segundos. After start, external power off, fuel boost normal. Gas extinguished, radar standby, inertial bypass, stream set, altimeters 1018 set. 5498, request taxi. Taxi to runway 18 tower on 118.75 Azul 5498. Excellent. Taxamites, brakes, flight controls, flight instruments, no flap. For takeoff checklist, briefing confirmed. Suction cage, check it. Flight controls, check it. Flight instruments, check it. Flaps, takeoff set. Takeoff set, down to the line. Lights off. K400. Engine. System. Gerador está com a carga de combustível. Trip. Generator off. Standby power on. Carga com alternador. Reset. Gas extinguished. Generator ok. Standby power off. Manual power and op, check it. Over speed.
750, mais ou menos 60. Checados. Ready for departure. 5498, ready for departure. 5498, winds are light and variable, cleared for takeoff. Runway 18. Cleared for takeoff. Runway 18, Azul 5498. Respondo em out. Before takeoff. Below the line. Over speed standard report test check at the takeoff runway 18 confirm. External lights on, radar on, transponder out, cabin heat mixing control flat push, inertia separator normal, fuel control level high idle, for takeoff checklist completed. Takeoff bar set. Speed alive. 60. 75 rotate. Azul 5498. Do you have traffic at 10 o'clock miles at 2,600 feet? Azul 5498. Do you have traffic at 1 o'clock miles at 2,600 feet? Azul 5498. Do you have traffic? Desativar esse negócio de alerta de tráfego. Acceleration altitude set flat level change 108 knots. Heading south 360. Flaps up, speed check it. Flaps up. Para não. Out 4,100. Esse é o cruzamento. After takeoff, landing lights off, inertia normal, climb power set, flaps up, engine instruments, check it, out to the line. Quatro 500 agora, vertical speed, 500. Sorocaba, activate, nav mode, climb to 10,000. Vertical speed, plus 700. Out 10,000, heading sink.
Watch level change, one more for us. Parece que já tá pegando o VR de Curitiba aqui já. Pelo menos o identificador pegou, né? Nove graus Celsius, air conditioning off. Thousand to go. Transition altitude. Set standard. Standard set, passing 091, cross check, below the line. Altimeters. Standard twice set, standard set. After takeoff checklist completed. Under to go, out 10,000. Estamos com 6 graus, 5 graus aqui, 1750, 1397 de torque. Um 389 de torque, 311 de consumo, 327, um pouquinho mais. System. Libras remanescentes 1100. Reset fuel, gallons. Vertical de Sorocaba, o vento tá realmente condizendo com o que a gente pegou, né? 8 de proa, mais 9 de travessa aqui. Estamos com 13 nós total. Passando agora a viagem de Sorocaba e a chegada completa. Então, taxi lights e no smoke, seatbelts e pitot restaurant off porque está com 8 graus. Então, beleza, pessoal. A gente volta quando estiver iniciando os briefings e a descida lá para Curitiba. Até já. Para preparar o briefing para descida, então, pegar o artista em Curitiba. Sofane International Information Hotel, 110 Zulu Light and Variable. Visibility unrestricted, 700 broken, 8000 broken. Temperature 17, dew point 17. Current QNH is 1019. Arriving and departing runway 33. Afonso Pena International Information Hotel. Bom, só o teto realmente está baixo lá, mas aí ainda está operando 33. Então, aeronave sem nenhum item meio nem SR e a pista pela condição de. Meteorologia está tranquila para o RNAV da 33, pista em uso 33. Sem nenhuma limitação, sem nada de restrição. Vamos pousar com flap 20, VRF de 90 e aproximação de 100. Pista seca no momento, airport briefing de Curitiba. Curitiba nós temos risco de antenas, pássaros, balões, risco de evasão geral por conta do aeroporto de Bacaxiri aqui próximo. Incursão de pista, elevações ali, também o risco de encher não é o caso hoje, a gente está só com nuvens estratiformes aqui. Região densamente povoada, possibilidade de balões no mês de abril, maio e junho, então é o que está realmente na nossa operação aqui. Para pouso na 33, nós temos, em caso de emergência, a gente tem toda essa área descampada aqui na região eco, né, do campo, tanto para a pista 29 quanto para a pista 33 aqui. A 33, então, 2.200 metros de asfalto e as limitações de meteorologia com relação a ventos. Não vai ser nada que afeta a nossa operação de hoje. A nossa descida só vai se dar lá na frente, depois que a gente estiver passando em Udemy. É só depois de Israel aqui que a gente vai iniciar a descida. Já iniciamos em mais um minuto, assim que a gente finalizar o briefing, a aproximação lá em Curitiba. Estou chegando pelo Rachit no Bravo, Atima
Isren, aqui é onde a gente vai descer. Aqui a gente está restrito ainda em Isren, a gente passar no nível 100. Já estamos voando de sur, já vou liberar a descida aqui. Vertical speed minus 600. Isso é 7.000 pés. Então já iniciamos a descida para 7.000. Mais 3 minutos. Preciso só acelerar um pouquinho a descida aqui. 900 pés por minuto, fazer uma redução. Aproximação prevista vai ser o RNAV da 33, RNAV Zulu. Então nós vamos descer até Edsur 7.000, OPVIS. OPVIS vai ser a 5.500, Charlie Tango 059 a 4.900. Já iniciamos a nossa descida. Frequências já conhecidas e setadas. O curso da aproximação final é 334 e descemos até 3280. Então a mínima de setor aqui também nessa região, 25 milhas aí, é que o demanda é warp, então 8 e 7.000. E a transition, já vamos até essa taxa, 1.019. Passing 9.000, 9.000 crush up. Caso de aproximação perdida, depois que a gente aproximar ali do 3280, 6.000 na 334, e aí curva esquerda para VUPAP. Lá a gente faz uma entrada deslocada e mantém curvas à direita aí na órbita. Transitional altitude já passamos aqui então, já setado. Após o pouso, levando na 33, a gente vai livrar provavelmente aqui na pista ativa na 11, Alpha, e na 2 aqui a gente segue para a posição que eles pagarem para a gente lá. Muito provável que seja a posição 20 Alpha ou a 23 aqui no finalzinho do parque. Então finalizamos aqui com todos os dados do nosso voo, vamos para o descent checklist. Approach briefing confirmed, taxi lights on, minimums então 7.000, 8.000 nesse setor, 7.000 agora que a gente está chegando no IAF. E 3280 os nossos mínimos. Down to the line, já estamos com os resultados 1019, below the line, altimeters 1019 set, 1019 set, B2 stall reach off, descent checklist completed, out 7000, já liberado próxima altitude, 5500, approach mode, climb at sur, vertical speed minus 600, approach armed, glide path armed. Minus 500, cross speed minus 600, glide path. Não era para ele pegar aqui, mas já que ele deu o ar da graça, vamos deixar, né? Heading 335. Cell 335. Descendo por OPV agora, Charlie Tango 059. 059 a 4.900. Liberando a descida. Descendo até Bouvier 46. 700. Combustível que a gente está chegando, 800 libras está batendo agora, né? O estimado de chegada aqui. Charlie Tango 059 a 5.300. 5.4.900, ok, tá dentro ainda. Mr. Approach altitudes 6.000. Squawk 4115 QNH is 1019. Squawk 4115 QNH is 1019 Azul 5498. Azul 5498 radar contact. Flaps 10. Check flaps 10. Flaps approach. Landing checklist. Two tank selectors, both propeller, full forward, flaps set, stern lights on, then the checklist completed. One thousand stable. Flight. Uhum.
Approach minimums. Minimums. Runway side, continue. Fechado pra caramba na aproximação e aqui tá sol aqui embaixo. Tá entendendo? Transponder standby. After name. Flaps up. Ignition over low line. Trims neutrals. Transponder standby. Radar off. Inertia separator bypass. Engine lights off. Standby power off. E P2 stop hitch off. After name checklist completed. Então ficamos com 400, 800 libras total aqui de reserva de combustível. Bateu com o consumo que a gente tinha calculado. Táxi lights off. Brake closed. Feather. Espera ele se baixar um pouquinho aqui. Cut off. Lights. E 0% de energia. Off. Seatbelt off. Beacon off. Senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos a Curitiba. O desembarque será feito pelo lado direito, pela preferência ao uso da Zupaneta. Agradecemos. 5498. Parking checklist. Fuel tank selectors off. Beacon off. Seatbelt off. Fuel bus off. E parking brake. In shocks. On. In. Parking checklist completed. Alfa, chame 1 no 0 1 no 9. 1 no 0 no 9, autorizado via Alfa 1.